Look at this view. Hello ladies and gentlemen, good morning! Today's gonna be another crazy day here in Campo Novo, Parecis. My name is Matos Domingos and I am showing the beautiful places of Brazil and here in my home state, Mato Grosso. It's gonna be awesome because it's gonna be the first time that I'm gonna rappelling down the waterfall, the Salto Belo waterfall. It's like paradise. I was there last year, so it was perfect. So after the rappel, we're going again on the rafting. So it's gonna be some kilometers, down the river. I hope you enjoy my adventure and you know the drill. If you like my content, subscribe to my channel and of course, hit the like button. Comment. It's gonna be very important too. No matter what you write, it can be a critic, it can be anything. I'm gonna reply to your comments. Thank you very much, guys. I'll see you soon on the waterfall. Take care. Alright guys, we've just arrived here at Salto Belo waterfall. Let's do it one more time. So that's gonna be my second time here. So, chegamos. Nossos barquinhos. Demar, bom dia, como que você tá? Beleza? Beleza? Calma aí, chegamos bem. Então. Look at this view. It's gonna be so nice to record this waterfall again, but this time is gonna be special because we're gonna rappel down. It's gonna be crazy. Canoeing is a water sport practice with a canoe or a kayak. Because of its tradition and organization, it is considered one of the main Olympic sports. Canoeing originated in Greenland, where canoes were used by Eskimos as a fishing and working vehicle. Salto Belo is one of the greatest natural beauties of Campo Novo do Parecis, which is only 390 kilometers from the capital Cuiabá. Salto Belo is open to visitors and the waterfall provides adventure, tourism and contemplation of the nature, virtually untouched by man. So the most important thing about Mato Grosso, because it's always on high level. That's right. Everybody talk like in Mato Grosso you have to attention and be careful because the mosquitoes is like a T-Rex. It's bigger than the regular ones. The trees is like rush you every time. Man, this place here is amazing, and like we were talking before, for me to go down this waterfall on a rappel for the first time, that's gonna be insane. Have you ever been on a rappel on this waterfall? Yeah. What did you feel like? It's like incredible, It's not about the rappel. It's about the feeling. Yeah. The feeling you're gonna have. It's like I don't know how to say it, portal. It's a portal to another dimension. Yeah. No, we talk about this. We just crossed for Narnia. Oh, that's cool. I'm very excited. You're gonna feel that. You're gonna feel that. Yeah. Did you guys sleep here last night? You came here in the morning? You slept here? Hey, Mauro, beleza, brother? Aí eu tava falando, ué, o Mauro não vem não, vai vem mais cedo que a galera. Tava lá embaixo já. Você já desceu, já? Já desci, já subi. Tem que aprender, hein? Só de cabeça pra baixo. Você tá louco. Você tá louco. Isso normal. Você tá falando, o cara ele é normal. normal. Se mandarem eu descer normal, senão eu só desço de cabeça pra baixo. Não tem falar nada, só aqui, ó. E aí, brother, bom dia, como que você tá? Sousa? É você que vai descer do kayak aqui na cachoeira? Não, outro rapazinho que tá bem ali, mas...
Located here in the indigenous reservation Sacre II, Sacre II, 75 kilometers from the city center of Campo Novo do Parecis, Salto Belo is a paradisiacal place with beautiful trails that lead to the lowest point of the waterfall with approximately 40 meters high. Rapaziada. Como que você tá, meu companheiro? Boa. E aí, hoje você vai também guiando a gente no barco ou você vai no caiaque? Vou no kayak hoje. Você é de Blumenau, né? Santa Catarina, né? Ah, eu tenho meu editor, eu esqueço de onde ele é, mas ele é de Santa Catarina também. É, tudo gauchinho do norte. Todo gauchinho do norte. A galera já tá toda aqui. Quer dizer que vocês já acamparam aqui, galera? E aí, beleza? Como que você tá, brother? Bom dia, tudo bem? Como que você tá, brother? Frederico, olha. E aí, meu querido, beleza? Como vocês estão? Beleza? Guys, the water, it's so cold. But look how crystal this water is. I have been here before, but every time it feels different. It feels weird and crazy at the same time. Belo was also the scene of the world record-breaking extreme kayaking, in which sportsman Pedro Oliva jumped from the top here of the waterfall using only a kayak and a paddle. He descended this almost 39 meters waterfall on March 4th, 2009 and had almost a 3-second free fall and at a top speed of 115 kilometers that he achieved. Foram 3 segundos que mudaram minha vida e foram 3 segundos de uma paisagem incrível. Imagina você estar no topo de uma cachoeira de 40 metros entrando em queda livre, né? Eu fiquei desaparecido por mais de 5 minutos porque quando eu saltei eu fui para trás da cortina. Então as pessoas que estavam me esperando já estavam me dando como perdido. The international press reported it as a daring achievement and many said that the athlete was crazy. The feat earned him and his team the world record for the sport, the extreme kayaking. E aí, Tominho? E aí, beleza? Beleza? O que eu tenho hoje? Vou ganhar um presente de vocês. É um presentinho aqui nosso, a camiseta do nosso evento aí. Muito obrigado, a Kayak Extremo, 9º Encontro Nacional de Kayak Extremo. Cara, eu quero fazer parte dos próximos aí, hein? Pode me chamar que eu tô sempre junto com vocês aí. Muito obrigado, meu querido. É isso aí, galera. Olha, ganhei um uniforme novo, já estou vestido. E aí, Frederico, fala pra nós aí, cara, como que é a experiência de descer de rapel nesse lugar aqui? Aqui é um lugar espiritualmente sagrado, né, para os índios. Quem chegar lá embaixo vai sentir uma energia muito forte e depois a gente vai entrar na garganta ali para baixo. Olha fazer lá! o rafting, né, e descer de kayak. Quantos quilômetros a gente vai descer mais ou menos aqui, você sabe? Hoje serão 15 quilômetros. 15 km? Dá mais ou menos quanto tempo aí descendo aí? Eu acredito que vão ser umas 3 a 4 horas de descida. Cara, punk demais! É muito que massa, bom, mano, é muito pô! bom. Pedrico, satisfação imensa conhecê-lo aí, cara. Tamo junto. Tamo junto, irmão. Tamo lá, hein? Abraço. Besides rafting, another sport frequently practiced here in Salto Belo is rappelling across the massive water curtain. But Salto Belo is not only about adrenaline. For those who want a place to relax, there are several little beaches where visitors can refresh themselves and admire the nature. Alright guys, so now it's time for me to get ready. So she's gonna put in the equipment.
vai dar as instruções para nós, um mini treinamento para saber como vai ser essa descida. Galera, Salto Belo. Salto Belo tem 45 metros de altura que vocês vão descer, sendo deles uns 4 metros positivo, o restante negativo. E aí, Delmar? Que adrenalina, hein? Eu tava falando lá que só entra se tem a instrução do profissional. Literalmente. Alright, this is my moment and I wanna talk to you. This place is so special, and I think all of the places that I've been to, so they're very special. If you need my help to come to visit this place, you can always count on me. I'm gonna help you in any way I can, and then you will be able to be here. We're gonna go down there with the Rapel. You can count on me if you wanna visit this paradise. É isso aí, pessoal, olha só a vista que esses caras vão ter aí descendo. Eu vou descer pelo Rapel, mas eles aqui estão super bem de visualização, olha que coisa linda. Fala, secretário! Bom dia! Bom dia, como é que Como tá? vai? Eu tô bem, e você? Joia, maravilha. Vamos descer aí ou não? Hoje não. Já desceu? Já. Esse que é o Ivan, é o secretário de Turismo e Cultura aqui do município de Campo Novo. Isso aí. Como você está, meu querido? Tudo certo, Matos, é um prazer estar recebendo você aqui em Campo Novo, conhecendo toda a nossa potencialidade. É lindo demais aqui, né, cara? Aqui é perfeito, para tudo. Aventura, contemplação, visitação, vivência indígena, área balnear, tem tudo aqui. Mas é isso então, Ivan. Muito obrigado aí pela Maravilha. participação. Tamo junto. Sempre. É nóis. Para Valeu. mais vezes aqui, hein? Quem acompanha o canal do Matos, com certeza Campo Novo é um dos mais belos destinos do estado de Mato Grosso. Eu tenho certeza que você vai se surpreender e vamos ultrapassar essa sua expectativa. Campo Novo do Parecis. Viva essa experiência. É isso aí, galera. Encontrei aqui um brother aqui, ó, também de quase profissão, né? Só não tem o canal no YouTube ainda, né? Não, ainda não. Mas é do marketing, é do visual e tá voando o drone aqui também, ó. fazer graça. Olha lá. Tá com um fantãozão lá, o fantãozão tá no ar. Alright guys, it's getting there. It's the time to go down the rappel here. You know, I'm very excited and the adrenaline is really crazy right now. Look at this guy. Cheer for me, man. Cheer for me and everything's gonna be alright for me. Our boat is down there. Let's see if we can have a look. So after the rappel, we're going down that river. So it's gonna be 12 to 13 kilometers. Now it's the time, guys. Yeah, motherfucker! It was really fucking awesome! Thank God! Foi legal, foi legal. Valeu, galera. Obrigado.
and make it rock. Yeah, side by side, left and right, take it slow. Yeah, baby, come on, do it just right. And side by side, left to right, take it slow. Yeah, baby, come on, do it just right. Yeah. Baby, you can get on my boat and make it rock. Baby, you can get on my boat and make it rock. Come on, man. Don't stop. You gotta carry on, man. Carry on. Yes! Yes! Aí galera, vamos lá, tomar uma aguinha aqui do rio Sacre. Bora lá junto comigo, hein? Alright guys, this is the end. So it was very exciting. I want to thank everybody here.
That was a very fucking wild ride. What's up guys, this is the end of the video. I've just arrived in Campo Novo after all this adventure we had. So there's no microphone, there's no stabilizer, but this is just to finish the video. Anyways, thank you so much for watching my video, and I know you have been doing great things for me, and I hope you can share my content with your friends. Okay, so and subscribe to my channel if you haven't subscribed yet, and I'll see you again on the next video. Take care guys.